barba, não. Cavalo! Local bird. The headhunter is Thank you.
Aí no meio, parece... Mama, que é velho. Vários canseiros. É o mamá, porra. Aí, ó. Mama cavalo! O que que tá escrito aqui? Mama cavalo, pô! Tá ali assim, ó. Mama cavalo! Mama cavalo! É o vídeo, mano. Mama cavalo, é isso aí! Falou? Queimaceira! Cavalo! Balada! Agora vamos fazer o agora sim. Mama cavalo! É nós na fita, velho. Suf. Hi, my name is Mick Fanning and you're watching Ava Limitless. Thank you, man. Congratulations again. Congratulations. Mama cavalo.
tem que ir nas duas câmeras, velho. Caralho, velho. Segura esse creme. O bicho morreu, cara. Se destruiu todo. Tudo pela. Porra, são R$2.000 em jogo. Só tem uma aí na. Que isso? Fala pra ele, fala aí que tá fazendo um vídeo, tá ligado? Mama cavalo. E aí, ó? Mama cavalo, né? Fala aí, vai direito, olhando pra câmera. Vai! Já apareceu lá do outro lado! Acabei de vir na festa do trampo, pela ordem do patrão, tive que ir lá, tomei todos, agora vendo a raça andar aqui. Desapregaiada! Mama cavalo! Tá filmando já.
Mama cavalo. Mama cavalo. Mama. Mama cavalo aqui. Ele tá fazendo um vídeo. Ah, eu tô fazendo um vídeo. Chama Mama cavalo. Não é uma canção. Que negócio é esse aí? Olha assim, ó. Mama cavalo. Mama cavalo. Porque amanhã, velho, é dar um rolê na mini ramp da Praia Mole, tomar um açaizão, fumar uma b**** e ficar vendo os capãozinhos esticadinhos na areia da praia. Heineken, um real.
Aí passa pra ele. Vai aqui. Eu vou assim, ó. Dá vontade. Olha só. Vamos ali. Eu pago essas quatro. 3,80. Corre, cara! Corre, cara! Corre, cara! Corre, cara! A carinha bonitinha! Shake it, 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 sh